O Stefanini a gente é uma venture da Stefanini que faz, é, a gente trabalha com nuvem, né, principalmente é, Microsoft, eu, eu conheci a AWS um pouco antes de 2020, foi onde eu comecei a me interessar por essa parte da nuvem, eu acho que nesse termo, termo aí de jornada na nuvem, né, a gente tem tanto a jornada do cliente, né, que é a parte do, dos Well-Architected Frameworks, mas também tem um pouco da, da jornada pessoal, né. Então, eu queria começar aqui assim, eu comecei em 2020, me interessando bastante. Eu morava numa cidade aí próxima de onde você mora, Isaac. Eu morava em Viçosa. Oh, conheço um demais. <laughs> Meu pai é de lá, nascido lá. Boa. Nascido né? lá. É, boa. Estava é, estudando lá e aí eu tive contato com as ferramentas eu já trabalhava com TI né faz um tempo e eu comecei a fazer essa minha jornada na nuvem né então tirei a comecei a estudar fiquei tirei uns seis meses para tirar a solution architect né? consegui tirar sem trabalhar com nuvem na época e a partir daí começou minha minha jornada para Vim. agora eu estou em São Paulo mas basicamente é isso né é, então, depois de uns dois, três anos aí que eu consegui me posicionar na, na carreira, na posição onde eu queria, né? Ainda tem muito para trilhar, mas já tem bastante caminho trilhado aí também, se for olhar para trás. É, bom, basicamente, né? É, esse well architecture Framework, ele é um, um, um modelo de, de governança, né? De melhores práticas, que é... é foi desenvolvido pela pela AWS para o uso das suas próprias ferramentas. É, aqui embaixo está o QR Code do meu LinkedIn, quem quiser acessar aí. É, bom, e a gente vai para primeira primeira apresentação, que é a agenda, né? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é apresentar a, fazer a apresentação do que é o Architect Framework, passar uma introdução a partir disso a gente vai vai seguir os seis seis passos principais né antes eles tinham tinham como cinco né a sustentabilidade não entrava como como um dos, um dos pilares mas como a parte do meio ambiente ela vem, vem crescendo bastante aí o impacto né, dos nossos serviços e dos nossos recursos hídricos tanto hídricos quanto todos os outros recursos naturais né ela entrou aí no como, como mais um pilar. Então, como eu falei, né, ele é um modelo de melhores práticas, é, ele serve para direcionar o melhor uso da plataforma, segue, esse daqui é o link, né, do uso da, do uso. É, como eu falei, né, de acordo com, com o Gartner aí, a, a AWS é uma, é uma pioneira no, no, no uso da, o uso da nuvem, né, ela foi uma das que começaram, né, que começaram algumas outras, mas ela que foi a que tá trazendo aí, é, carregando a bandeira e trazendo bastante. Então aqui eu coloquei o quadrante mágico da Gartner, né, e coloquei o padrão, o quadrante delas aqui. Consegue ver que a Microsoft na parte de inovação, ela tá um pouquinho melhor, mas a, a AWS ainda ganha em mercado. Uhum e esse framework ele demonstra que assim o que a AWS fala querendo ou não é o que é o que segue no mercado né e tanto esse esse framework ele também esse modelo né de melhores práticas ele vem do, dos modelos de melhores práticas do da indústria também né não é só a AWS que, que desenvolveu isso então, tem a base de COBIT, né, de IT, da ISO 27001 de segurança, das outras ISOs de. 85 mil também. Então. A partir disso, né, a gente tem aqui os seis pilares. O pilar principal é a parte de excelência operacional. É, a excelência operacional é, ela trata sobre. É, habilidade de, su de suportar e de desenvolver as aplicações de da melhor forma, né? Com excelência operacional. Então, eu não vou ter alguma coisa na minha estrutura que vai ter falha, né? Eu vou fazer alguma migração, essa migração vai sair de acordo com o que eu tinha planejado, ou eu tenho um workflow dentro do, da minha infraestrutura, né? Ou para processar uma imagem, ou para processar um dado, né, eu tenho alguma automação, então eu preciso que essa automação funcione da forma com que eu quero. Né, e de forma performática, né? Então, dentro da AWS, eu consigo é, dimensionar a parte, primeiro, né? Do dimensionamento do que, que, eu, do que, que eu quero, do que, que eu preciso ou da ferramenta que eu tenho. Eu consigo desenvolver isso, né? E você consegue, é, de acordo, se a gente for pensar, né? No modelo de, de um e-commerce, né? Alguma coisa, assim, mais... <laughs> mais palpável eu consigo eu consigo definir né a partir do da minha demanda ou do meu meus dados históricos é, algum período de pico de demanda né se a gente for falar agora de final de ano de Black friday então tem muitas ferramentas que vão principalmente e-commerce né que tem um pico de demanda aí então como que eu consigo manter essa excelência operacional em diferentes momentos né como que eu faço isso é de forma segura, né? Confiável, para que ela consiga é, performar, que ela não trave, né? Não, não, não afete a experiência do usuário, de forma que isso não afete meus custos e que não, não, não maltrate de forma o, o meio ambiente, né? É, bom, a parte de segurança, de excelência operacional, né? Dentro da, da, própria, da própria AWS. É. Vamos o próximo. Então, dentro da ferramenta, né, eles, e da documentação, eles têm essas quatro ferramentas principais de uso, tá? A primeira é a documentação, eles têm um PDF com, com bem detalhado, né, com tudo que, com tudo todas as diretrizes, né, ponto angular do que, que eles precisam, né, de como, como que funciona, né, as cada pilar dentro de cada pilar qual que é a melhor forma de você de você aplicar né quais que são as ferramentas da AWS que você pode usar lá dentro dentro do próprio painel da AWS você tem a Tools que é uma ferramenta que serve para monitorar e identificar o que, que você tem no seu ambiente ele te dá uma é, ele te mostra né o nível de uso que você tem então a nível de compliance né com essas essas well architect é, Existem outras ferramentas também que você pode utilizar né, junto com essas tools para poder fazer essa parte de monitoração, monitoramento e controle. Tem uns laboratórios, dentro dos laboratórios também é possível fazer é, teste, né, teste de ambiente, né, testes de QA e muitas vezes testar, né, eu, vou, eu vou desenvolver dentro da minha, da minha plataforma uma nova funcionalidade, ou adicionar um novo recurso, né? Então eu tenho um ambiente de sandbox, um lab para poder fazer isso. E eles têm um programa de partners também em conjunto para poder é, parte de treinamento né? e, e auxílio aos parceiros que, que vão, os vendedores que vão implementar ou vender essas, essas ferramentas, essas funcionalidades. Né? Então, focando um pouco na parte de excelência, de excelência operacional. É, basicamente o que eu tinha falado, que seria, é, seria a melhor forma de você lidar com seus, seus workflows, né, as work, é, o seu ciclo de desenvolvimento, também é, as suas demandas do seu, do seu parque, né, da sua infraestrutura. E, e alguns exemplos que eles colocam aí seria utilizar é, um, a parte mais como é, diminuir o uso de, de máquinas virtuais, né? Fazer o... utilizar a ferramenta que eles usam é o lambda, né? Mas ele tem um nome para isso, eu esqueci, acabou de fugir da minha cabeça. Fazer uma, é, uma otimização ali, né? Do... É, a operação como código é para você diminuir o, o processamento de máquinas, servers, isso, exatamente. É, você não ter o custo de uso de máquina, você ter o uso a partir das funções que vocês, vocês desejam. É, a parte de, de, de mudanças, né, de incremento. Seria fazer é, fazer as mudanças por, escri, por, por sprint ou mudança incremental, que não afete né, de grande forma, né? Então isso daí ele é, pode se dizer que utiliza aquela metodologia lean, né? Que é você tem o MVP e você vai fazendo as melhorias, é, as pivotagens de acordo com o que você for definindo como for diretriz para você ou adicionar uma funcionalidade no seu, no seu programa, na sua ferramenta ou no seu parque, né? Isso daí é, é interessante dependendo do, do nível de, de estrutura da sua empresa também ter isso documentado, né? Então, empresas maiores... Elas costumam ter um comitê de gestão de mudanças, né? Para você identificar se isso vai afetar ou não alguma outra, alguma outra área, né? Eles chamam isso de GEMUD. É, então, seria interessante e dentro da, da GEMUD, né? Quando você vai fazer a abertura dela e passar pelo comitê, você tem que, claro, ter o, o que, que você vai fazer, né? O processo do que, da ação que você vai ter dentro do ambiente. É, se for para inserir uma, uma funcionalidade no site, né, ou fazer alguma atualização de segurança no servidor, você tem que ter o plano de como que você vai fazer essa atualização, né, como que você vai aplicar esse patch de segurança ou qualquer outra funcionalidade, e ter um plano de rollback para isso. Né? Então ah, eu preciso ver se deu alguma coisa errada, eu preciso saber como reverter para isso não impactar no meu usuário final. É. Parte de refinamento de processo organizacional, né? Isso daí entra dentro tanto da parte de governança, né? De TI para você entender os fluxos de processos, né? Como é que funciona né? dentro da sua empresa. Isso daí é muito importante também utilizar uma ferramenta de, de controle desses fluxos de processo, né? Que seria uma ferramenta de ITSM. Né? Que nem para definir, né? O que que o que o que que é, é que está mais acontecendo? Ah, então eu estou tendo problema de desempenho, O que que meu usuário, né? Final, está achando da minha infraestrutura? Então, se ele está vendo que eu estou com lentidão, eu preciso identificar qual que é o processo, né? Identificar a causa raiz desse processo para poder diminuir essa essa performance que pode estar tá prejudicando a experiência de um usuário que muitas vezes pode estar tá perdendo venda, né? Gerando insatisfação. É parte de antecipar falhas, né? Então você entender que isso daí tá estar tá em contato direto com documentação, né? E com o fabricante, com pessoas de mercado para entender que ah, vai ter uma ferramenta que vai ser descontinuada. Que nem a gente tem agora, teve agora um, o, o descomissionamento do Windows Server 2012 R2, né? Então, tudo que eu tiver de máquina que é de Windows 2012 R2 do meu parque, eu vou ter que evoluir, porque não vai ter mais suporte. Então, se tiver algum problema, eu não vou conseguir, né? Com que ninguém me ajude, né? Então, isso daí, quando você vai para a nuvem, né? Já tem uma. A parte de, de responsabilidade compartilhada, então, querendo ou não, você já tira um pouco do peso das suas costas, né? Disso. Então, a parte de infraestrutura, de máquina, você consegue deixar lá, mas a parte de software, né? O que tem por trás, é, saindo da camada de máquina, é responsabilidade sua, né? E, claro que a gente não consegue, né? Não consegue nunca viver sem erro. Então, vai acontecer, vai ter problema, vai ter um des desastre, vai ter uma falha. Então, é a partir disso a gente identificar né, e aprender para não, não acontecer isso da próxima vez, ou a gente ter um plano de remediação que o impacto seja menor. É, então, são os quatro, os quatro pilares né, para essa excelência operacional: seria a parte de organização, preparação, operação e evolução. Que, se a gente desmembrar um pouco mais, eles vão dentro da parte, eles entram né, dentro da parte de IT. é 7. Né, são sete, que seria a estratégia do, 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 do produto, né, do serviço, até a parte do desenho, para a parte de operação, e a, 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 a operação e melhoria contínua, né, são sete pilares, eles diminuíram aqui para quatro, então, se você tem um ambiente documentado, se você tem a parte de organização, né, se você tem um ambiente documentado, se você tem né, os procedimentos dentro dessa organização, então, se você tem o... como... Como, se você entende o que, que você tem né, dentro de casa, o que está que dentro da sua infraestrutura, é, você vai saber é, onde está aquela informação e, no caso de precisar, você vai ter ela muito mais fácil, muito mais na mão. Né. É, a parte de preparação, né, então, a partir dos dados, né, a gente não, não tem como, a partir dos dados brutos que a gente obtém, a gente vai tirar um insight e, a partir do insight que a gente tem, né, de alguma coisa, das, a gente vai partir para uma fase de tomada de decisão, né, então a gente vai tomar a decisão, a partir dessa tomada de decisão a gente vai se preparar ou para uma evolução, né, ou para uma atualização, ou para algum, algum outro processo, então a gente vai, a partir do momento que a gente tem a casa organizada, né, a gente vai se preparar para conseguir alguma melhoria, né? e aí, né, a parte de, de estratégia, né, do desenvolvimento da, da estratégia, a operação Seria a parte de implantação e evoluir sempre, né? Então, a partir do que a gente já alcançou, a gente vai para o próximo passo. A parte de segurança, né? Também. Ele é a é segunda segundo base do, do framework. É, a parte de segurança é, é uma das partes mais importantes, né? Porque ela, ela fala sobre... É, Questão de principalmente acesso a dados, né? Que os dados são. Tem o um princípio de, no... de... de zero trust, né? Eles seguem esse princípio de zero trust, que seria você limitar o mínimo de acesso possível dentro da ferramenta do que você precisa, né? Então, dentro dentro da própria AWS, que nem o Isaac falou em relação a ao projeto, né? Você consegue montar um um WordPress, né? Uma, uma ferramenta de WordPress com o banco, né? Em conjunto, se eu quiser subir ele dentro de uma máquina virtual, né, então vai ficar tudo dentro da mesma máquina. Isso que ainda não pode pode ser um benefício, né? Por algum de alguma forma, mas também pode trazer alguns prejuízos da, de outro por outro lado, né? É, como é, parte de estar tá vulnerável, né? Então, como está tudo na mesma máquina, se você está dependendo de um servidor só, então todas as ferramentas que você usa lá dentro, o servidor caiu, você não tem mais serviço, né? Então, você pode usar isso de forma diferente dentro da dentro da própria AWS. Você consegue detachar esse banco de dados, né? Então, você usa o banco de dados com um serviço específico de banco de dados e usaria a aplicação no front-end de uma outra forma, né? Então, você consegue também colocar as barreiras, né, de dentro, dos dois lados. Então, eu consigo é, bloquear usar um firewall, né? Então, a minha, minha aplicação ela é exposta para a internet. Então, o que, que eu preciso ter de segurança para uma ferramenta que está exposta na internet para não receber um ataque de, Que seja um ataque de DDoS, né? Que é denial of service ou se for alguma injeção de injeção de SQL, né? A pessoa vai querer colocar algum, algum código malicioso dentro do meu do meu do meu sistema da minha aplicação, é, né? Que nem falou aqui colocar segurança em todas as camadas é, e e automatizar as melhores práticas de segurança, né? Isso daí é, não só a parte de automatizar, mas eu vejo como a parte de inteligência artificial como vindo muito forte também nessa parte de segurança, né? Principalmente na parte de identificar padrões de, de tentativa maliciosa de, de ataque, de entrada, né? Então, eles conseguem identificar bastante essas essa seguranças e automatizar muitas vezes um fluxo que seria manual, né? Então, é uma, precisa ter alocado um, um técnico para ficar fazendo análise de phishing, que seja, né? Se você tem uma ferramenta de e-mail. Então, se você consegue identificar ou parametrizar isso dentro de uma ferramenta padrão, você consegue tirar esse problema de. Esse problema de jogo, né? Você ganha. Você ganha escala, né? Bom, na próxima das melhores práticas de segurança seria a segurança em si, né? A segunda parte seria a proteção de identidade também. Que. É. A pessoa também tem que ter. É, existe também uma. Mais de uma forma, né? De se compartilhar. É, existe uma forma compartilhada de, de segurança, né? Então, o usuário vai ter a, as credenciais dele de acesso e é de responsabilidade dele manter essas é, essas informações, que seria a senha, né? Dentro do, do controle dele e não, não fazer o compartilhamento ou não perder né, essa senha. É. A segunda parte seria, né, que hoje em dia é uma coisa que é, que é muito comum, que não se que veio recentemente, a parte de proteção em mais de um fator, né. Então, agora você precisa, além da sua senha, da sua credencial principal, você precisa é, ter. Uma, uma outra forma de autenticação né hoje em dia tá muito a parte de biometria está muito importante tá muito é, muito evoluída né então tanto a biometria digital quanto a, a biometria facial a questão de detecção né? então você tem uma ferramenta para conseguir identificar uma possível falha é né? um possível problema e você conseguir enxergar isso né porque o problema das, das empresas dependente do tamanho é você sabe se você está seguro de verdade? Ou você sabe se tem alguém dentro do seu ambiente que é uma pessoa que não deveria estar tá acessando o seu ambiente? Então, você tem alguma ferramenta que consegue identificar isso ou que consegue mitigar isso? É, ou você tem a equipe com o skill necessário para ter esse tipo de informação ou conseguir ter esses esses insights? Na né? parte de proteção de infraestrutura, né? que nem que nem eu falei anteriormente. Então como que você protege a sua máquina, como é que você protege o seu, o seu parque, né? Então, dentro da, da AWS, você consegue fechar uma, uma, uma rede virtual, né? Dentro do seu ambiente. Então, ah, o que, que que essa rede consegue conversar dentro da outra? Então, qual o dado que eu vou deixar passar aqui dentro? que eu consegue dividir ela, segmentar dentro das VLANs, e a partir dessas, dessas VLANs, você limita o tráfego dentro de uma para outra. Então isso daí vai facilitar você a proteger sua infraestrutura, porque ah, eu, vou, eu não vou deixar um banco de dados, né, ou, se eu sou um banco, eu não vou deixar o saldo da conta de todo mundo ou as transações em um lugar exposto, né, em um lugar voltado para a internet. Então muitas vezes isso daí tem que estar tá preso dentro de algum lugar, né, seguro, e que só a ferramenta que faz essa consulta vai ter acesso de forma mais limitada possível, que para só a aplicação que, que, que merece não, mas assim, que tem que ter acesso, tem o acesso, né? É, a proteção dos dados também, sim. Então, a parte de criptografia, né? Entra muito importante. Tanto a parte de criptografia é, em trânsito, quanto a parte de criptografia é, estática, né? A é, Questão de resposta de incidentes, né? Então, a velocidade que você tem para responder a esses incidentes. É, é, é muito importante também porque se uma ameaça aconteceu na semana passada não adianta se identificar ela hoje né? então o que já passou já foi embora e a última parte que seria a segurança de aplicações dentro do, do framework de segurança que é uh, seria também dentro dentro das suas aplicações né se você tem uma aplicação rodando dentro da, da infraestrutura né se é um, um, um site, né, ou se é um aplicativo, alguma coisa assim, como que você consegue, né, é, manter essas aplicações seguras para que não, ninguém tente acessar, para que ninguém é, tente derrubar essa aplicação por algum concorrente, né, e, e aí, dessa forma, é, a gente vai para o próximo de... Só um minutinho. Acho que deu um problema com a minha apresentação. Que tava no, tava no, slide 10. Tá. Deixa eu ver.

Que deu errado aqui, calma aí. Tem que mudar de apresentação que aquela ali deu errado. Acho que você estava compartilhando aqui pelo Teams, né? Foi, calma aí. Só vou pegar certo aqui. Então, não sei se eu vou conseguir apresentar essa daqui que ela deu uma tra uma travou para mim. É outra. A outra apresentação deu, deu problema, cara. Se estão esse conseguindo aqui. Isso aí dá para botar em tela cheia. Isso, só, tela. Só, tela cheia. Isso. Achou? Beleza. Tá beleza. Beleza. Bom. Aí seguindo a, a terceira parte de confiabilidade, né? Então. Você criar um sistema que seja né, confiável e resiliente. O que, que é essa parte de confiabilidade? Né? Você entender que, é, o, que você, é, o que você espera que, que o sistema faça, né? O que ele te responde? Então eu não consigo. Se eu vou usar uma calculadora, né? Ou se eu vou usar um RP dentro da AWS, dependente se eu vou colocar um workload de SAP lá dentro, eu não consigo. É, se, se eu quero emitir uma nota fiscal com o número um, dois, três, quatro, cinco, eu não consigo. Eu não, não gostaria que a, que a minha nota saia com o número 345678. né? E a parte de resiliente é que o sistema, ele, ele consiga é, segurar bem o... Qual que é... Nossa. É, o que, que você espera que, que, ele, que ele faça, né? Então, a parte de confiabilidade faz é, dentro do, do... Deixa eu trocar de tela. Tá? Seria a parte de, tanto a parte de, de disaster failure, né? Então, que é você é, ter algum problema e você conseguir se recuperar dessa falha. Então, meu sistema caiu, mas ele caiu por quanto tempo, né? A gente teve um, um case um tempo atrás aí que aconteceu um, um problema num, num, num player grande de mercado, que é o Itaú, né? Que. Eu não sei se foi durante uma migração ou algum processo eles tiveram algum problema e eles caíram e ficaram um, um bom tempo fora, né? Do um bom tempo fora do ar. Então esse tempo que eles ficaram fora do ar, né? Eles acabaram. Pensa o quanto de, de dinheiro que deveria estar tá transitando, né? Então essa parte de confiabilidade seria é, é, desenvolver alguma ferramenta para você ter uma um, uma recuperação após a falha, né, algum incidente que seja rápida, né? Então tem um SLA rápido. É, como que você consegue remediar essa questão de confiabilidade, né? Dentro da AWS você tem a questão das zonas de redundância, né? Então eu consigo querendo ou não replicar é, a minha aplicação. Então a parte de load balancer, né? Também. Então se assim, vem muita demanda para o meu site, né? Por parte da internet. Eu tenho um site publicado na internet. Eu tenho muita demanda vindo da vindo por parte da internet, vai ter, vai, eu tenho ele rodando em um em uma aplicação só, né, em uma máquina virtual só, vai chegar alguma hora que essa máquina vai estar tá no... vai chegar no limite de processamento dela. Então, como que eu faço, né? Dentro da, dentro da infraestrutura que eu tenho, como que eu posso fazer isso? Então, eu vou fazer o quê? Vou colocar um load balancer, né? para poder balancear... Colocar um elastic... É, É, caraca colocar um incrementar incrementar né fazer um, um, um incremento de mais máquina um auto skin isso é a parte a parte segunda né a segunda parte dessa da questão de confiabilidade seria né, criar ambientes de teste né para para gente poder para poder identificar né a questão de recuperação de falhas então tanto para mudança, né, então a sandbox que, que a, a ferramenta fornece, né, e os outros ambientes de teste, para você poder replicar o, o ambiente que você está, né, e, e a AWS tem a facilidade de você conseguir fazer essa replicação de forma muito rápida, né, então eu preciso rodar um teste de, de recover failure, eu fazer um teste de uma aplicação, né, se eu trabalho com a parte de DevOps, eu vou fazer um teste de automação, fazer isso, eu consigo criar um ambiente igual, né? E exatamente durante o tempo que eu preciso que ele funcione, né? É, e aí, isso vai me trazer muito mais confiança dentro da minha aplicação para entender, né? Ah, ela aguenta ou não aguenta isso, né? Ou essa mudança, essa, aplicação, essa atualização. É, eu consigo aplicar, não consigo, né? A terceira é a parte de, de não, não. Não é, é um chutar a capacidade, né? Então, você ter a, dimen a capacidade dimensionada, isso daí entra no, no pilar da operação de excelência, né? Então, ah, se eu não sei o quanto que demanda a minha infraestrutura, como é que eu vou né, colocar ela dentro do, dentro do ambiente? É, o que que eu vou? Como que eu vou dimensionar isso? Então, a partir do de dimensionamento, primeiro, você vai identificar, ah, não, vou precisar de 10 máquinas ou 5 máquinas, vou precisar de um parque inteiro. Depende. E isso daí dentro da própria AWS, você tem as ferramentas, né? Tanto a parte de, de, de definir as workloads, quanto a parte de previsão de custo, né? Dentro do Então eu consigo ver ah, a partir do quanto que eu tenho de, de, de espaço de armazenamento, eu consigo ver dentro do, do Cost Explorer quanto que isso custa, vai custar para mim mensal. E a partir desse custo eu vou conseguir identificar se vale a pena ou não montar um, um ROI, né? Em cima disso, ah, então ó, eu vou descomissionar esse meu parque e vou vou, puxar, vou, vou ir para a AWS. Então quanto que vai ser meu custo, custo fixo, né? Quanto que vai ser meu custo de migração? A partir disso, o que, que eu vou ter de benefício, né? De segurança, de todas as outras coisas. Então daria dá para colocar isso no papel e e aí utilizar da melhor forma, né? A, a ferramenta. É, parte de eficiência em desempenho, né? Que seria, questão que também já colo, já a gente já apontou um pouco, um pouco antes, que seria é, não impactar né, na, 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 na infraestrutura de acordo com a quantidade de, de workload que eu tenho no meu ambiente. Então, se eu tenho uma Black Friday chegando e eu sou um e-commerce, então eu consigo já. Né, deixar uns gatilhos de auto scaler, né, um scaler automático, não precisar só ah, eu preciso escalar horizontalmente, então eu vou aumentar a máquina de tamanho, ou dentro da minha estrutura é melhor eu jogar isso para o lado e, e, e criar mais máquinas, né? Então, até onde cada coisa é, vale a pena para mim. E no final a parte de otimização, otimização de custos, né? que aí já entra toda a parte de e aí já entra a parte de você tem que desenhar isso também desde o começo, né? Então você consegue é, criar os gatilhos dentro da plataforma para você validar o que que você está usando, né? Quais que são os seus custos? É, se ultrapassou um limite, a gente é... A gente já gera um gatilho, ou ele para na hora, né? A ferramenta, isso é uma coisa que eu não posso parar na hora. Né? Ele começa a lançar, a partir do momento que passa o limite, ele vai me mandando os alertas. né? É... A parte de consumo, né? Então eu preciso utilizar uma máquina. Qual que é a melhor forma de eu utilizar essa máquina? Então, dentro da parte de computação, né? Da Z3, eu consigo dimensionar uma... eu consigo... É pegar uma máquina que seja aquela reserva de uma, uma máquina reservada para mim por um ano. Então se eu consigo fechar o contrato com uma máquina por um ano, eu vou ter um custo de minutagem dela mais barato do que se eu pegar ela dentro do, dentro do modelo standard, né? Ou se eu tenho alguma máquina que não que eu que assim, que não é muito relevante que ela esteja 100% operacional, eu consigo pegar aquelas spot instances que eu pego de um pool de máquina que está lá, então isso também vai gerar um custo melhor para mim. Então, dentro do que, que eu for usar, né, de qual aplicação que eu for usar e de como que eu for usar a ferramenta, eu consigo utilizar essas estratégias da melhor forma, né? Isso daí entra na parte de, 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 de máquina virtual, mas também entra na parte de storage, né? Então, ah, eu tenho um, um, uma parte, um campo de armazenamento de dados, né? Então, eu preciso que todos os dados estejam acessíveis para mim. 24 horas por dia, né, imediatamente, que seria o, o modelo de custo do S3, né, o mais caro, ou eu posso deixar ela no archive, né, como que, eu, como que eu consigo configurar isso dentro do ambiente? Então eu consigo criar uma política de de expiração, né? Então a ah, cada 30 dias eu mudo o tire de tipo, ah, essa, esse meu meu dado tá no, no SSD, né? Vai para um vai para um HDD, porque é mais barato isso, se ninguém usa, né? E aí, a partir disso, de 90 dias, de 180 dias, daí, de acordo com o que for a necessidade, porque no final, às vezes, você vai acabar pagando um valor muito caro por um serviço que você não está utilizando, né? Ou você pode utilizar de uma melhor forma. É... Desculpa. É... Outra coisa também seria interessante validar: é... se você não tem dados duplicados, né? Essas questões assim. E as zonas também, as zonas têm uma variação de preço. Então, ah, se eu colocar uma máquina no Brasil, vai ser diferente de eu colocar uma máquina no norte da Virgínia, né? Então, tem alguns recursos que nem aqui estão disponíveis, que estão lá. Outra coisa é usar o. o... parte de tagueamento, né? Eu consigo separar as tags do, por, por aplicação. Então, se eu quiser dividir por centro de custo, né? Então, uma, uma, a minha produção usa uma plataforma que está hospedada dentro da AWS. Então, eu quero que todos esses recursos da produção estejam tributados nesse centro de custo, né? Então, eu consigo fazer esse tagueamento para poder fazer também uma divisão é, posterior sobre fazer essa questão, é, para fazer esse controle financeiro, né? Então, basicamente na parte de otimização de custos entraria, entraria nisso, né? Que seria é, a gestão de, de, de custos, o, o uso, né, a identificação de uso, utilizar os recursos da melhor forma, então de forma efetiva, é, gerenciar a demanda e, e a entrega, né? E, e fazer um, uma sanitização ao longo do tempo, né? Então, a é, cada seis meses eu faço um assessment novamente. Eu consigo fazer um, validar se o que eu estou utilizando está dentro do acordo, né? E também você pode definir políticas e mecanismos para você conseguir identificar isso, né? É, próximo. É, e aí a gente vai entrar nos seis benefícios principais né, da, da computação em nuvem que são a escalabilidade, agilidade segurança, disponibilidade, acessibilidade, flexibilidade e redução de custos. Né? Então, essas são, querendo ou não, as premissas de do ambiente nuvem, quando a gente vai pensar numa, numa mudança. Né? Então, a, a escalabilidade, que ela te dá uma, um potencial de você crescer muito rápido, né? então você consegue... Ter um ganho de escala, se eu sou uma startup, né, eu sou uma empresa, dependendo do meu nível de crescimento, né, se eu estou crescendo 20%, 30% no ano, se eu tivesse que fazer um investimento de capital nisso, pensando em infraestrutura de TI, eu teria que pagar né, como se fosse uma escadinha, né, uma elevação de custos. Então, ah, eu tenho essa infraestrutura, esse daqui é o meu teto, eu preciso dar um passo para cima. Então, eu vou ter que ter mais um custo de evolução de infraestrutura para isso. Dentro da da nuvem você consegue fazer isso de uma forma mais linear, né, e escala de acordo com a sua demanda. Então, ah, eu preciso aumentar a minha infraestrutura 200% para amanhã, tá? Se você tiver o dinheiro para pagar, você consegue. E se você tiver o know-how técnico também. É, a parte de disponibilidade, e acessibilidade, né, como é uma ferramenta, a ferramenta está na nuvem. Ela tem alta disponibilidade, né? Então, ela está disponível na internet. É, você também consegue usar ferramentas, né, para você né, utilizar isso de, né, e potencializar essa disponibilidade sua. Então, você pode usar ferramentas como CloudFront, né, que é um cache no, nas zonas de disponibilidade. Que elas são. Então, ah, eu quero deixar um site meu hospedado na China, mas se um cara da China for querer acessar o meu site para ele vir pela rede até o Brasil, né, ele vai ter que atravessar o mundo e voltar lá. Então, eu consigo deixar uma cópia do meu site ali na, na, na cara do gol, para não ter essa questão de latência, né? E com a questão do, das zonas de disponibilidade também, eu consigo chegar naqueles 11 noves de, de, de disponibilidade, né? Então, o meu serviço vai estar sempre disponível, independente do que aconteça: cai raio, trovão, guerra, ele vai estar tá lá. A terceira é a agilidade, né? Então você pode fazer tudo isso por meio de código. Então eu brinco que você pode apertar um enter e rodar um data center inteiro, né? Com quantas máquinas você quiser, dentro da do, do limitação da zona de disponibilidade também, né? Você não consegue jogar um milhão de máquinas no Brasil porque eles não têm essa infraestrutura, mas assim você consegue crescer muito é, de uma forma muito rápida. E a flexibilidade é que você consegue voltar também. Então, eu consigo... Ah, caiu minha demanda. Então, eu tripliquei minha demanda em um mês, eu consigo tentar isso. Mês que vem, voltou. Então, volta como é que era antes. E aí, o bom é que eu vou conseguir... Eu vou pagar exatamente pelo que eu estiver utilizando, né? A parte de segurança também. Tem muitas ferramentas de segurança, né? Tanto a parte de firewall, quanto a parte de segmentação de rede, quanto a parte de... De... De firewall, de segmentação de rede, de load balance, de proteção de DDoS, eles têm muitas ferramentas de, de, de detecção de intrusão e a parte de redução de custos, né? Que você vai ter a evolução de não ter um custo de capital, mas você vai ter um custo com um custo operacional. Né? Então consegue reduzir isso daí. E com o modelo de combate de. de, de, de ai, como é que é? De responsabilidade compartilhada da, da parte da, da Amazon, você consegue dividir a parte do, parte do hardware, né? Você não precisa ter um, um, um técnico de data center, você não precisa ter um técnico de redes ali, tá tudo lá na nuvem. Você precisa ter os seus técnicos de aplicação, né? dentro da aplicação, os especialistas de AWS. É. A estratégia de migração da nuvem, né? Então, a primeira parte para você fazer uma migração para a nuvem? Seria você avaliar, né, falando um pouquinho do, do, do desafio, é, a partir da proposta que, que foi estabelecida aí no processo de mentoria. O ideal seria identificar né, as, as, as ferramentas, as plataformas, a necessidade que você tem. Né? Então, você tem um banco de dados, você tem uma máquina virtual, você tem um, um HD, que é a quantidade de arquivos que você tem você tem um site numa, numa ferramenta específica, que é a WordPress. Então, como que você vai dimensionar isso? Como que você vai separar essas ferramentas? Né? Eu criei um mapa no comecinho, eu criei uma mental e mantei por equipe com, com isso, né? Cada ferramenta, cada coisa que dentro da AWS que você poderia utilizar. Então, e a partir disso, você vai montar a estratégia, né? você definiu os pré-requisitos, você vai montar a estratégia do que você precisa. A partir do da estratégia que você que você vai abordar você tem as ferramentas para você utilizar lá dentro da, dentro da plataforma agora a parte de otimização da nuvem né que né, então que entra dentro do, da questão de para você otimizar né você tem que saber o que você está fazendo se você não mede você não tem uma visão do que que você tem no, na sua infraestrutura, você não, não consegue saber o que, que você pode melhorar, o que, que você não pode melhorar. Né? É... A parte de recomendações, né? Então é interessante você entrar em contato se você tiver né, com o seu fornecedor, com o seu especialista, ou às vezes com o próprio, o próprio fabricante, para você utilizar as melhores práticas, né? E seguir os, os frameworks e as melhores práticas de, de implementação. As ferramentas né, de básicas de armazenamento na nuvem, que eu tinha comentado para vocês, que é basicamente o S3, que é a, que é a ferramenta mais comum, né? Então, ela que, de início, que é a ferramenta que, que tem para armazenamento, que inclusive você consegue fazer a hospedagem de um site né, por ela, você tem a base de backup de dados. O Elastic Block Store, que já é uma ferramenta um pouco mais robusta e que ela é utilizada nas instâncias EC2 e o Glacier que utiliza que acaba utilizando para para archive e backup essas coisas é... acredito que essa parte a gente já passou né? então a parte da arquitetura distribuída que então você consegue ter é, várias ferramentas em, em diversos locais né? e várias partes do, do, do seu software do seu sistema separado né? dentro de subnets ou dentro de, de microserviços pode ser também né se você for utilizar é, algumas ferramentas a parte de camadas né então cada layer então a, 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 o que eles falam muito né então eu tenho uma ferramenta de borda que é o que está em contato com a internet então é a primeira camada né a camada de conexão com o banco a ah, já é a segunda camada a camada do banco em si né a camada de aplicação ela é dividida em várias camadas e a questão de ele estar tá é, publicado para a internet, que ele informa que traz a disponibilidade global. Né? É, agora, uma das melhores práticas, né, quando você já implementou, né, você já faz o uso das ferramentas, seria a parte de monitoramento. Né? Então, por meio de políticas, por meio de, de, de triggers, né, de, de, utilizando o, o, as ferramentas que a AWS tem. Questão de backup e recuperação, então ah, se criar um, um disaster recovery, né? Ou uma replicação, uma redundância, e, e os patches, autorização de patches que também já foi falado. E bom, do mais a apresentação é essa, né? Basicamente. É, espero que eu tenha trazido bastante informação para vocês aí.